bom. Foi lá perto daquele pezinho de goiaba lá na frente do plot. Ó, é bom. Ó. Você deixou, você fincar a cara assim embora, é pesca. É, ó. É corridinha lentinha, ó. Então, menino. Ó, foi embora. E a cara e foi embora. Mas doeu? Pesou o braço. Ó, para não. Ó, olha lá, brigando na superfície, ó, que eu te falei. Pegar um e agarrar naquele outro. Um dublezão do 2 beirando 20. Não é ruim não. Você tirar um peixe grande de um material que nem está o seu e o meu é bom, né? Porque pegando com a varinha ali que eu tirei, ela é ruim demais. É raiva, hein? Nossa senhora. E o medo de perder, arrebentar, quebrar vaso. Quebrar lá até que não quebra não, porque a ficção fica bem regulada, né? Só você foi trabalhar agora lá? Sim. Ó, ó. Ó. Essa é a mandíbula, muito passa pra lá, muito trabalho. Nossa! É, gente, mais de 20 minutos de vídeo. Vou mostrar a cara até agora. Cheguei aqui na beirada, abri de curtinho. Cheguei na beirada. Vai embora de novo. Tá estreado ou não? Fala comigo se tá estreado ou não. Agora não dá, cara. Esse é grande? Grande essa aqui é. Nossa, cara, fez pequeno. Você já tinha trago ele aqui há muito tempo. Um cordão desse aí, ué. Pesado tá. Deu o braço. E vamos pra meia hora tentando tirar o peixe. E pelo jeito, lá vai mais meia hora. Então vem, peixinho. Bom, na antena do Aperto Play, hein? Sanguinha Sorocaba, branco com laranja. Deviazinho de 10, laranja. Passou pra cá. Esperar que você pode sair.
Tá mais ou menos quanto? 1 metro de fora? Não, tá pertinho. 170 centímetros no máximo. E não tá dando barulho nenhum. Ó, vambora. Só uma superfície, olha lá. Não. Também não vi não. Foi na onda só. Olha lá, filma lá. Ah, perfeito. Pode deixar. Olha o dublê aí. Olha lá a onda. Olha o dublê. Mas se não puxar, não fiz ele. Ah, não. Vambora não. Tá lá do outro lado já, ó. Me deu uma onda bonita lá que eu fui tirar. Ah, Maria, que ele não teve as perfis ainda no dia que ele. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Mas foi de 50 minutos já. Ah, que agora vai pra você, ó, que viu a gente tá em Ribas deles. Horário bom é esse horário. Não andena na boca de... Ou ia São João, então dessa cena é bom, porque tem um trem pior do que antes. Então só deve ter... Eu já facinho, né? Tirar uma foto dele com a anteninha na... Ah não, eu tô ocupado muito gosto, tem que ser bom também. Rapaz, o bichão agora que começou a puxar uma ova. Ah, queimou meu dedo. Queimou o dedo? Queimou. Corridão, você tá doido. Essa é qual que é o número dessa linha aí? 0,40. 40? Eu costumo usar 0,35. Pô, já essa usando eu não aguentar agora não. Você aguentava? Engraçado, né, senhor? É forte. Tambar aqui. Não pode andar tanto. Tem mais dois patrões que é pirata. Nos cabos mais. A partir dali vai pirata. Mostra a antena, mostra a antena. Cadê a antena? Esse pulinho já. Tá filmando? Aham. Olha, você só foi pegar ele. Aí, olha o tamanho São João não vale nada, primo. É pra quem usar o Vou te falar. do pescador mesmo, tem como não. 18 quilos. É, o 17, falei 17, né? 18 quilos. Estamos 18, vamos ver aqui. Vamos pegar mais que ele ou você vai ver seu palpite? Viu? Já assim tá a mão da cabeça desse filho da puta, senhor. O dia que vai catar na mão do cara, pegar a sorte do cara chegou, foi na blusa dele, senhor. Ele deu o bote, puxou na blusa, sabe? Pegou na blusa do cara assim. Eu falei, olha rapaz. Eu diria que foi meio cismático, bobeando com isso. Vamos ver quantos quilos. Ó, podia dar uma andadinha. Põe essa aí de sem andar com você, não vai fazer um dublê com esse aqui. Tá deixando passar agora? É. Ah, eu tenho isso, né? Senhora é grande. Ah, não bate não, rapazinho. Aí pegam. Falando com os irmãos, né? Pode, né? Isso, esse é da mãe. Da rapadura tá moto. Cagão. Você gosta da rapada, não sei. Olha lá, tá vendo? Não é tão rodeiro mesmo. Chega mais pra trás, nem vai cair pra frente, chega pra trás. Olha isso. Deixa eu ver o cozinho.
Vem cá, aqui. Vai cair, tem que fechar aí, carretilha. Chega na teta. Não chega pra frente. Ah, derrubei ela. Para. Vai. Fechar o gosto. Segura a ponta do peitinho. Isso. A minha se vira frito, bobão. Nossa senhora, aí tem que chamar a família inteira. Peraí. Ó, já vi que ela tu, pera aí. Não pulou, não. Ele é teimoso, toda mano. É chato. Vai ficando pior pra você, bom. Quanto mais você resiste, mais ruim que você vai ficando. Olha lá. Ai, meu Deus. 14 alguma coisa. Muito pesado? É. Acho 14,6. Negócio de tirar foto. Como é que você come essa de volta assim? Olha, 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 gente, ó. olha aí. Vamos. Olha aqui. Ah. Ah, valeu. Boa. Quando é que você vai pegar ela ali? Tá dando vagar? Tá. Ó, tá na frente. Né? Que bonita. É muito linda. Aqui. Eu tô falando que ela tá estranha. Ela tá brigando. Ela é bonita demais. Ó, ela vai aparecer ali. Olha que lindo. Ai, que gracinha. Olha que lindo. Nossa, é muito lindo. Perfeito. Que peixe mais lindo. Olha isso. Que coisa mais linda. Não pode? Tá. Vou trazer a pontinha aqui. Não passou por cima, né? Ai, meu Deus. Fisgado. Tá solto. Olha o peixe mais lindo do mundo. Isso. Coisa mais linda. Olha, inteirão. Ó. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.
durante o dia já foi boa. Cheio de churrascão. E agora seguimos fazer uma pesca noturna. Atrás desse pirará. Primeiro arremesso no ponto peixe. A boia ponta. Saiu. Um tambacu. 10 kg. E agora pus a cabeça de tilápia grande. Pra pegar pirará. Olha o tamanho do branco que entrou. Isso vai dar pra ver. Olha o molinete. Olha lá. Nossa, a tilápia dava um palmo assim, cabeça. Um palmo assim. Olha o tamanho da boca desse peixe. Na hora que ele chegar mais perto, a gente mostra. Tá aqui atrás. Ah, dou, acho que não. Saiu o brancão. Olha o tamanho da criança. Que peixe bonito. Ó, tudo inteiro. Ó, sem físico. Esse aqui vai pegar mais. Show! É nóis. É, assim não escapa mais. Pesado? Tem um pezinho bom aqui, viu? Ó, devagar. Nossa Deus, é maior que o de cedo. Vou falar uma coisa, viu? Tem maior que isso aí ainda. Tem tambaqui aqui 40 quilos aí dentro. Nossa, ele é pesado. Tá solto já. Vem cá. Essa era pra dentro d'água de novo, não vai saber quem que é. Tirou uma foto dele ainda? Nossa. Pensa, uma peleja dessa, hein? O bicho vai embora, camarada fica injuriado, vai. Uns 10. 10,23. 10,23. Muito bom. 10,230, tá se balançando enquanto o outro mulher. Calma, só. Calma. Um arranque que dá, né? Não tá muito falho. Obrigado de Nada, precisa. Aí, turma. Liar não? Chama. Chamou na guerrinha do cantinho ali, ó. Ó. Ah, moleque. Ó, e bruto, pior que a estragada tá fazendo na... Você tá doido? Não, mas não é fira não. Será? Fira tá nadando beirada aqui, ó. Ela tava aqui, ó. Ela tava na lateral. Olha o nome do bicho aí, ó. Ah, chama. Ó. Tem uns 28 quilos nadando aí. Será que é?
Se for também, não vai ficar triste, não. Jamais, vai Jamais. ficar triste. Mas vai ficar pira boa, viu? Não vai acabar. Porque o lago é pequeno, vai atrás dela. Trava Ah, aqui não. dá pra andar, só o cara tirou um aí Dá. de quase 20 na varinha de mão. É. Trava não. Vai atrás dela. Brinca com calma, se ela estiver na beirada dele até entrar aí dentro, nós vemos. Tem dessa não. Pira, não tem como você errar a fisgada dela, não. Aqui pega mesmo. Aí não, ela engole tudo. Nossa senhora. Mas foi no canivetinho. Engole tudo, elas mandam e leva dentro. Olha aqui. Tá na nadadeirazinha aqui. Ó. Até lá. É assim meio que também. Eu desço. Boa. 10, 20. Tirei, cara.